Fala galera do canal, beleza? Aqui quem fala é o Cris, estamos de volta com Crash and Sand Trilogy. E dessa vez vamos continuar, né, com a parte 2. Na última fase nós derrotamos o Papu Papu, o primeiro boss aqui do game. E agora vamos para a segunda ilha. Passamos na Thief Fortress e vamos agora à segunda ilha, Upid Creek. Vamos lá, sem enrolação, vamos jogar esse jogo que está maravilhoso, magnífico. É muito bom esse jogo. No meu outro save, pra você ter ideia, eu já platinei o Crash 1, e o Crash 2 e o 3. E já consegui os dois troféus da DLC, The Lost Tesouros lá, Tesouros Perdidos. Pra vocês terem ideia do vício que eu tenho por esse jogo aqui. Foi difícil. Em 15 dias eu consegui platinar os 3 Crash. E demorei 4 dias pra passar a DLC. Pra pegar o diamante na DLC foi de boa. Não, não foi de boa, né? Foi de boa, digo assim, porque tem checkpoint, né? Então, e ajuda bastante. Mas o Time Trial, a relíquia, eu consegui a Gold, né? A de ouro. Foi complicado. Complicadinho. Eu tenho umas gravações de relíquia que eu fiz, mas pra frente eu vou postar aqui no canal pra vocês verem. E em live também, qualquer vez eu faço uma live de Crash fazendo algumas relíquias desse save aqui que eu tô com o canal, que eu tô com vocês. E desculpe a demora pra eu postar vídeo do Crash. Que tipo, Crash eu curto muito. E tipo, postei, demorei um tempão pra postar vídeo. Tem um porquê. Já vou explicar pra vocês o porquê. É o seguinte. Gravei, todo feliz, né? Todo de boa lá. De repente. De repente eu vou... Ai, caramba! Beleza. Aí eu vou renderizar o vídeo. E do nada... Ai, caí. Vocês sabem que... O vídeo anterior ficou meio diferente o som. Tipo, o Crash rodava, fazia o som depois. E é nisso que aconteceu. Eu renderizei aquele vídeo acho que umas 10 vezes tentando descobrir o porquê que estava acontecendo aquilo. Renderizei em vários formatos diferentes, com a qualidade maior, com a qualidade menor. Renderizei sem a facecam. Não adiantou nada. Agora eu tô fazendo algumas gravações diferentes, fazendo um teste aqui, né? Vamos ver se vai continuar com isso. Tomara que não, né? Que, poxa, é uma série que eu esperei tanto, né, pra trazer pro canal e acontece essas coisas. A gente vai gravando com o que tem, com o que pode, né? E vamos lá. Beleza, habilitamos o bônus da Dauna e vamos lá. E vai. Só um toquezinho pra frente. Você não pode ter pressa aqui, se você quer coletar todas as caixas. 2, 3, 4, 5. Beleza aí, ó. Conseguimos 30 caixas do bônus. Se você quer pegar o diamante que tem na fase... Você tem que coletar todas as caixas
destruir todas as caixas dos bônus também. Isso vale pro bônus da Tauna, pro bônus do Nitrous Brew, pro bônus do Cortex. Esperar a folha voltar. Vai agora. Aê, ó lá, conseguiu o diamante. Quase pulei antes de pegar o diamante, quase saí da fase. Que loucura. De onde você tirou esse diamante aí, hein, Flash? Da onde foi, hein? Que coisa mais porca. Esse jogo é muito divertido. E também muito estressante, porque vocês viram os rage que eu dei pra pegar as relíquias? Nossa, você não tem noção. Ô, segundo chefe aqui, ó. Reaper Who! Reaper Who agora. Eu tenho uma certa dificuldade com ele. Por incrível que pareça. Tomara que eu não faça feio aqui, mas eu já vou antecipando pra vocês que... Que não sei, mano. Eu morro muito nesse chefe aqui. Quer ver, ó? Ele fica nesse... Só fazendo esse movimento, ó. Tipo um triângulo, ó. Quase... Só que não completo. Aqui em cima ele não vem. Não foi dessa vez. Vamos ver se vai agora. Acertei. Oi, pai. Vamos ver qual movimento ele faz, ó. Agora ele continua fazendo um triângulo. Agora sim é um triângulo, ó, tá vendo? Não acertei. Tem que estar bem sincronizado com os pulos dele. Ai, eu pensei que eu fosse morrer agora. Acertei, acertei. Agora eu não sei... Vão vir aqui, ó. Você pode vir aqui no cantinho, ó. Agora ele vai fazendo... Ó, nesse... Então ele não vem aqui, ó. Vamos ver se vai dar. Uhul, e deu. Olha lá, a Crash lá no cantinho escondido. Já era, Reaper. Ó, não morri nenhuma vez. Só porque eu falei que eu era ruim nesse boss aqui. Beleza. Menos mal, não fiz feio. Tam, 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 taram, tararam. The Lost City. Agora, essa aqui, eu vou, já vou falar pra vocês uma algo que tem no, nesse novo Crash aqui, que é da gema colorida, né? Se você quer coletar as gemas coloridas, que são essas seis que estão ali, que eu não tenho nenhuma ainda, né? Por exemplo, nessa fase tem a gema verde colorida. Você tem que coletar todas as caixas pra conseguir essa gema verde. Ok, tá certo, beleza. Só que é o seguinte, quando a gema é colorida, você não pode morrer nenhuma vez na fase. É, você tem que passar ela sem morrer e pegar todas as caixas pra no final da fase você conseguir a gema verde. Só que tem uma exceção de morte. Você pode morrer nos bônus. Nos bônus, você pode morrer o quanto quiser, repetir o bônus pra coletar as caixas, que vai precisar delas, né? E nos bônus da Tauna, do Cortex e do Nitrous Brews você pode morrer quantas vezes quiser. Então, essa já é a primeira dica importante se você quiser coletar as gemas coloridas. Essa é a verde. Vamos tentar aqui passar então sem morrer para coletar essa gema aqui. Ah, depois eu pegar a Quaco ali. Pra quem tá se perguntando, eu tô jogando Crash no analógico. Não sei porquê, mas eu não me adaptei com os direcionais. Na época, eu jogava com os direcionais.
Porque nem dava pra jogar, né, com o analógico, o Crash. Mas agora... você tem que ir bem na calma. Já que não tá fazendo relíquia, você vai de boa. Vai tranquilo. Pra não morrer, né? Ó, o primeiro bônus já tá, né? Quer dizer, a primeira parte, né? Temos que coletar 3 dela. Ali tinha uma caixa pra ativar, de metal. Primeiro checkpoint. E não importa, mesmo você pegando o checkpoint, você morrer, você tem que sair da fase e entrar de novo. Porque senão, mesmo você pegando todas as caixas, o diamante... ui, carambola! Você não vai ter diamante, eu ia falar. Tô sem aqua agora, preciso tomar muito cuidado. Volta, volta, Crash. Eu já pego aquela caixa. Deixa eu só matar esses morcegos infelizes aqui. Isso, aí ele não volta mais. Você tem que matar os 2 morcegos dos 2 lados pra ele não voltar mais, tá? Não adianta matar um só não, que vai continuar vindo. Bom, por enquanto não morri. Ó, ali temos o bônus do Brio. Consegui pegar, beleza. Vamos pegar o time aqui. Vai. Boa. Eu só queria uma aquaco pra ser feliz agora. Alguém que platinou o Crash tá com medo. Mas é, esse jogo proporciona isso. Por mais que você platine o jogo, faça os melhores tempos e tal, ele ainda te dá frio na barriga quando você joga as fases mais complicadas. Só quem joga que entende, mano, o que eu tô falando. Beleza, aqui atrás temos mais caixas, ó. Já completamos o bônus do Brio aqui, ó. Vamos ali. Já abriu o portal. Ih, bichinho chato. Nossa, pessoa morro aqui. Aqui temos que esperar a alavanca ali, ó. Ou dá pra vir aqui pelo murinho aqui, mas é meio arriscado cair no fogo ali, né? Lembrando que nesse bônus você pode morrer à vontade. Uhul! À vontade, né? Mas não já no começo agora, né? E vai. Nossa, dá um medo de cair ali embaixo. Porque eu tô tentando pegar a gema, né? Não posso morrer. Ulala! Tô apanhando, hein, pra passar esse bônus aqui. Mas vamos lá. Aproveitar que pode morrer nele. Vamos tentando. Beleza. Ai, jumento. Jumentino. Quase, hein? Quase. Não vou falar nada. Não, vou ficar quietinho. Ai. Ainda bem que eu caí no lugar certo. Beleza. Pegar as vidas agora, hein? Nossa! Tá louco! Rodei muito forte ali. Tem que ser rápido ali, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos partir desse bônus. Ó,
Aê! Passei! 21 de 21! Maravilha, hein? Estamos com 55 vidas, bastante, hein? Nesse Crash 1 aqui, a gente junta vida bastante. É, rápido. Vamos lá, hein? Opa! Olha a trollagem aqui, cuidado, muito cuidado. Aqui você tem que ir e voltar, ó. Ele pula aqui? Pula. E eu pulo na cabeça dele. Aqui também, ó. Você já aproveita? Já mata esse morcego. Nossa senhora. Deixa o morcego ali, vai. Ó, é agora, hein? Ó, quer ver? Agora, ó. Não. Agora. Espera, aqui é a mesma coisa. Opa, calma, Crash. Juntou os três, você vai. Agora. Nossa senhora, hein? Aqui também, juntou os dois, você vai. Não. Ou esse não junta? Não, esse não junta, ó. Um, dois, vai. Vai que vai. Ali é muito importante, ó. Vamos esperar ele voltar, que a gente precisa dele pra destruir a caixa. Bônus a tal, né? Não achei ainda. Não lembro se tá mais pra frente. Pera aí. Tô sem aqua. Tem que ter muita calma. Ah, o bônus atal não tá ali. Beleza. Lembrando que no bônus atal não também pode morrer à vontade. Vamos lá. Vixe, esse bônus aqui é... Opa, sem morrer, hein? Nossa senhora, que concentração. A mão chega até a suar. É, não é brinquedo não isso aqui. Toma muito cuidado, já tá acabando a fase. Pula aqui, Crash, calma. Pula, fiote! Duas caixas apenas, nenhuma morte. A gema verde nos espera. Cuidado com a trollagem daquele bicho ali. Eu espero ele voltar. Que aí eu pulo na cabeça dele. Ó, beleza. Vai, espera. Vou esperar de novo. Opa. Foi. Ali também, ó. Espera ele voltar que você tem que ativar as caixas ali, ó. Aqui em cima, ó. Ô, maravilha. Que gema linda essa. E foi. Foi que foi. The Lost City. Perfect. Nananã. Tananã. Tananã. Maravilha, hein? 29% completo. Conseguimos a gema verde aqui sem morrer. Né? Morri no bônus do Nitro's Bill, porque ele tem uma certa dificuldade, né? No ego. Se bem que os da Tauna, mais pra frente, vão ficando mais complicados, né? Mas vamos continuar aqui. Fase longa, né? A fase é um pouquinho longa, assim. Pra pegar a relíquia nela é meio chatinho. Vamos em Templo de Ruínas. Ruínas, templo, templo de ruínas. Ruínas em templo, ruína. Temos 67 caixas nessa fase aqui. Vou tentar coletar todas. Eu curto muito a música dessa fase.
Lembrando que nessa fase agora eu já posso morrer de boa, voltar pro checkpoint. Porque a gema é a da branca, né? Ou aquela meio acinzentada. Tomar muito cuidado com esses morcegos que passam aqui. Eu não sei se ali tinha uma caixa pra pegar no alto. Agora eu fiquei na dúvida. Vamos embora. Não sei se aqui em cima tinha caixa. Checkpoint bem ali no meio. Mais uma Quaco para nos ajudar. Volta, volta. Espera voltar que ele volta. Só dá um tempinho. Que não tava no tempo certo. Isso aqui, galera, ó, é uma dica, ó. Tá vendo essa zumpa aqui? Ó, vai andando aqui que você consegue. Tem umas caixas escondidas aqui. Opa, calma, Crash. Cuidado que aqui cai. Uma dica é sempre você olhar para a sombra do Crash no chão. E o checkpoint ali. Porque você vai saber... Nossa, desde aqui. Aonde ele tá caindo, ó. Ajuda um pouco. Essas partes tem que ter bastante concentração. Foi aqui que eu morri, hein? Toma cuidado. Isso, checkpoint já. Peguei, maravilha. 62 caixas, hein? Faltam apenas 5 caixas pra gente conseguir o diamante dessa fase aqui. 4 caixas agora. Aqui também muito cuidado, muita calma, porque ele também cai. Vidas deliciosas. Desceu, pulou. Opa, Crash! Que palhaçada ali, hein? Beleza. O final já tá logo ali. Não sei se vai dar tempo. Deu, deu, deu. Na pontinha, hein? Não sei como ele não escorregou ali. Agora, hein? Não vamos vacilar, não. É que eu já quis pular direto. Ó, eu tinha que esperar subir um pouco. Muito. Peguei a gema. Muito cuidado com esses morcegos troll aqui, hein? Uia! Passou um ali.
Perfect, beleza. Tirou do fiofó. Mais um diamante aqui pra nossa coleção. Só deixa eu ver se tá salvando o jogo, porque... sei não, hein. Vamos garantir o save aqui. Fase da ponte. Fase da ponte é tenso, hein? Vamos salvar. Aqui, galera, que eu falei pra vocês, ó. 104% foi o que eu platinei. 27 relíquias, né? As duas chaves, 27 diamantes e 70 vidas. O que eu tô jogando com vocês é esse aqui de 21%. Que agora já... estamos com 32, não é? 32%. Beleza. Vamos jogar mais essa fase aqui. Que ela é embaçada. Nossa, pra conseguir a relíquia nessa fase, eu sofri, hein? Sofri. Foi uma das últimas fases que eu joguei pra relíquia Gold. Consegui algumas platinas também. Acho que, se eu não me engano, 6 ao todo. Temos 42 caixas nessa fase. Só que eu acho que não vai dar pra pegar todas. Porque precisa de gema. Pois a Quaco tá aqui pra dar uma assistência também contra esse javali aí. Javali invencível. Temos um javali lá na frente. Será que ele não vem pra cá, não? Vai até ali. Uau! Sabia. Sabia que ia cair ali. Bom que o checkpoint tá aqui perto. Segunda peça do bônus da Tauna. Ainda bem que nessa fase da ponte não tem diamante colorido. Nossa, se tivesse... aqui, ó, a gema aqui, ó. Vai faltar caixa porque precisava ter a gema vermelha pra habilitar aquela passagem ali. Então vamos continuar de boa. Mas vamos pro bônus da Tauna pra pegar a vida. Mesmo sabendo que não vai ter todas as caixas no final. Opa, lalá! Escapuliu. Eita! Bom que quando você pega o bônus da Tauna, ele automaticamente vira um checkpoint pra você. Isso é muito importante. Apenas 9 caixas nesse bônus. Esse bônus aqui é fácil. As gambiarras ali embaixo. Explode tudo. Pra eu poder passar. Beleza. Maravilha. Essas tartarugas aqui, você tem que esperar ela ir bem pra ponta pra você ter o alcance. Tem umas que já estão posicionadas no lugar certo. Passamos, ó. Faltou a caixa, mas precisa da gema, ó. Lá na frente tem mais caixa também, ó. Tá vendo? Tem 11 caixas, tranquilo. Depois que a gente conseguir a gema vermelha, a gente volta nessa fase e faz ela do jeito correto. Pra dar perfect no final. E conseguir, né, a gema branca. Porque eu quero mostrar o segundo final desse Crash. Todos os Crashes, eles têm um final... não é que é um final ruim, mas é o final normal, né, e o final alternativo. Que é um final mais legal, né, um final melhor. E eu vou mostrar ele pra vocês. Sempre que você coleta todos os diamantes do Crash, ele abre o final diferente. Vou mostrar tudo isso pra vocês em todos os Crash. Mas quando chegar o tempo.
Estamos com 30 minutos de vídeo, galera. Vou ficar por aqui, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, cansativo. E vocês não assistem vídeo muito longo aqui no canal, que eu percebi. Então, pro vídeo também não ficar cansativo, aí amanhã... Não digo amanhã, mas... O mais rápido possível já vai sair a continuação também, beleza? Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já deixe seu like aí nesse vídeo. Compartilhe ele nas redes sociais. Mostre pros seus amigos. Favorite o vídeo. E se você não for inscrito no canal, se inscreva para não perder os próximos vídeos. Clique no sininho aí embaixo ao lado de se inscrever, porque aí você vai receber no seu celular notificação sempre que eu enviar um vídeo novo pro canal. Então eu vou ficando por aqui. Um bom jogo a todos. Até a próxima e tchau, tchau.